Então é isso. É com isso, pessoal. 6 produtos de maquiagem que eu uso quase todos os dias, que eu gosto um monte. Já vou dar uma dica, né, pra quem tá procurando algum produto, assim, diferente. Pra começar, eu vou falar do primer da Smashbox. Eu uso o Light, que ele é oil free. Ele é super bom pra pele, né, ele não... Pra quem tem a pele oleosa, ele dura, assim, o dia inteiro, ele segura a maquiagem mesmo. Ele não deixa a pele oleosa. Ele é um cremezinho. Tá vendo aqui? Ó, ele é um cremezinho. Eu já fiz um review de primer no blogs e eu falei dele. E de um outro que agora eu não me lembro de que marca era. Esse aqui é o meu preferido, eu adoro ele. E ele fica tipo, passa ele assim como um hidratante assim na pele. E ele fica ótimo, deixa a pele bem sequinha o dia inteiro. Às vezes assim, posso, não preciso nem passar base, alguma coisa, posso só, boto ele, um baby cream. E ele fica assim com a pele bem sequinha, deixa a pele assim aveludada, ele é ótimo mesmo. Esse aqui, ó, Smashbox, ele tem outras versões também. Esse aqui eu comprei no site da Sephora. Tem uma base que eu uso direto também, eu adoro ela, é uma base da Mary Kay. Ela dá uma cobertura super boa, né? Ela não é assim muito pesada, mas ela dá uma cobertura um pouco mais fechada do que um BB Cream, claro, por ser base. Mas ele é super bom também, eu tenho ela há bastante tempo, até ela já tá acabando. Mas ela é ótima, ela deixa também, assim, eu uso ela de manhã, final do dia, ela ainda deixa a pele bem, bem sequinha. Eu tenho bastante oleosidade na região em T e uso ela assim direto, uso só ela com o primer embaixo. E ele dura assim o dia inteiro, perfeito. Tá? A cor da minha é a Beige 304. Aqui. Esse aqui. Vou mostrar como que é a cor dela. Ele fica super bom, assim. Eu gosto pro meu tom de pele. Ele espalha super fácil. Né? Tem um acabamento mate. Pro dia a dia, o que eu mais gosto. Então, eu não uso pó, pelo menos eu uso pó quando eu quero fazer uma maquiagem um pouco mais pesada pra noite, assim. Mas durante o dia eu não uso. Eu uso bronzer sempre, né? Antes eu usava até blush normal, mas depois que eu descobri o bronzer eu me apaixonei, assim, porque eu acho que ele deixa muito mais bonito, assim, do que o blush normal, rosinha. E então eu uso o bronzer da Guerlain, terracota da Guerlain. Eu adoro ele, eu já falei sobre ele no blog também. Ele tem várias cores, né? Ele é todo dividido, assim. Tem várias cores. Eu acho que ele fica ótimo. Não fica muito pesado. Fica super bom, ele fica com um brilho bem natural. Ó. Esse aqui é o Two Blondes. Também, esse aqui também comprei no site da Sephora. Dele é ótimo. Ó. E ele fica assim bem, bem suave e deixa com uma aparência mais saudável. Vou agora falar do delineador, que eu adoro. Eu não uso pelo menos sombra assim no dia a dia também. No dia a dia eu tô sempre de delineador, quase sempre pelo menos assim de delineador, mas só na parte de cima. No olho, assim, na pálpebra móvel. E eu testei ele, assim, vi ele no site da Sephora. Tinha boas indicações, comprei e adorei. Ele é super fácil de passar, ele é caneta. É o tipo que eu mais gosto. Eu tenho que ficar olhando. E aquele, o cajal, assim, eu nunca me acertei com ele direito. Então esse aqui eu acho super fácil de passar, ele é bem preciso. E ele dura muito, muito mesmo. Ele não sai, ele não falha, nada. É ótimo. Ele é Lohan. Rímel, eu uso
o Hypnose Drama HP da Lancôme. Eu já fiz um post sobre ele no blog também, ele é ótimo, ele deixa os cílios... É o rímel que eu mais gostei até hoje, que eu usei. Ele marca bem os cílios, ele não é difícil de passar, ele deixa os cílios bem marcados, bem, ele divide bem. É aquela coisa, ele é bom porque tu passa duro o dia inteiro, mas também assim, se não tem demaquilante, assim, não adianta, não sai mais mesmo. Ó, ele tem o pincel dele é meio curvadinho. E por último, é um produto que eu adoro também, ele tá acabando já, um pequenininho, também da Mary Kay, que é um lápis de sobrancelha. Ele é um lápis, assim, ele é marrom, ele tem duas cores. O meu é o tom mais escuro dele, tem um tom mais claro, que é o blonde, e esse aqui é o brunet, que ele é o mais escuro. Mas ele, assim, apesar de ser escuro, ele não chega a pintar muito, ele é um lápis encerado, ele mais assim, ele ajeita a sobrancelha. Então normalmente eu penteio a sobrancelha com o pentezinho normal, o pincelzinho de sobrancelha, e passo ele um pouquinho, ele mais assim arruma a sobrancelha, gruda e dá uma preenchida assim, dá um acabamento assim legal. E é da Mary Kay também. E é isso, os produtos que eu uso mais no dia a dia, gosto bastante. Eu acho que não tem nenhum desses, assim, que eu mudaria, assim. Fica a dica pra quem tá procurando algum desses produtos, né? E eu gosto muito de todos, acho que não tem nenhum, assim, que eu mudaria. Sou fã de todos. Então, eu vou botar a lista completa dos produtos no blog. Então, entra lá, www.frommetoyou.com.br, tio com dois, from me, dois you. Se gostou, dá um like no vídeo, se inscreve no canal. Se gostou, não gostou, também comenta aqui embaixo. E é isso, até a próxima. Tchau.